Hosana ao filho de Davi, Hosana ao filho de Davi. Hosana, hosana e viva, hosana, hosana e viva, de Davi o filho viva, de Davi o filho viva. Olha lá vem ele vindo, olha lá vem ele vindo, todo povo. Meu Deus, o que me abandonou?
que Davi, o filho, viva. De Davi, o filho, viva. Vejam, lá vem ele vindo. Vejam, lá vem ele vindo. Todo o povo aplaudindo. Todo o povo aplaudindo. Hosana, hosana e viva. Hosana, hosana e viva. De Davi, o filho, viva. De Davi, o filho, viva. Hosana, hosana e viva. Hosana, hosana e viva. De Davi, o filho, viva. De Davi, o filho, viva. Vejam, lá vem ele vindo. Vejam, lá vem ele vindo. Todo o povo aplaudindo. Todo o povo aplaudindo. Hosana, hosana e viva. Hosana, hosana e viva. De Davi, o filho, viva. De Davi, o filho, viva. Vem em nome do Senhor. Vem em nome do Senhor. Bendito e libertador. Bendito e libertador. Hosana, hosana e viva. Hosana, hosana e viva. De Davi, o filho, viva. De Davi, o filho, viva. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos nossos corações pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje aqui nos reunimos
E vamos iniciar com toda a igreja a celebração da Páscoa de nosso Senhor, para realizar o mistério de sua morte e ressurreição. Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada. Sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por ele à eterna Jerusalém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando se aproximaram de Jerusalém, na altura de Betfagé e de Betânia, junto ao Monte das Oliveiras, Jesus enviou dois discípulos, dizendo: Ide até o povoado que está em frente, e logo que ali entrardes, encontrareis amarrado um jumentinho, que nunca foi montado. Desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém disser: Por que fazeis isso? Dizei: O Senhor precisa dele, mas o mandará logo de volta. Eles foram e encontraram um jumentinho amarrado junto de uma porta do lado de fora, na rua, e o desamarraram. Alguns dos que estavam ali disseram: O que estás fazendo, desamarrando este jumentinho? Os discípulos responderam
como Jesus havia dito, e eles permitiram. Trouxeram então um jumentinho a Jesus, colocaram sobre ele seus mantos e Jesus montou. Muitos estenderam seus mantos pelo caminho, outros espalharam ramos que haviam apanhado nos campos. Os que iam na frente e os que vinham atrás gritavam: Hosana, bendito o que vem em nome do Senhor. Bendito seja o reino que vem, o reino de nosso pai Davi. Hosana no mais alto dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e irmãs aqui presentes, caros fiéis que rezam conosco pelo Facebook, pelo YouTube, estamos aqui neste momento dando início a esta celebração do Domingo de Ramos, que abre esta Semana Maior, Semana Santa, como é conhecida por todos nós. E somos convidados a vivenciar esses mistérios da nossa fé, como agora, após termos abençoado os ramos e escutado a palavra de Deus, seguirmos esses passos de Jesus que nos chamam a ir ao seu encontro, né? A estar fazendo memória deste acontecimento realizado por Cristo, que se atualiza na história, se atualiza no aqui e no agora, com esta celebração. Somos convidados a reviver a entrada triunfante de Jesus em Jerusalém, acompanhado de uma multidão que o aclamava: Hosana, o filho de Davi. Bendito o reino que vem, o rei e o reino que vem. O rei que é Jesus, o reino que é o reino de Deus, realizado por Jesus. E aí, essa entrada triunfante de Jesus em Jerusalém marca o início do fim, assim podemos dizer, da sua caminhada terrena. Porque aí, durante estes dias, Cristo vai sofrer a paixão, morrer, mas também ressuscitar. Vemos as características do rei que entra em Jerusalém, diferente das características dos reinos daquele tempo. Jesus entra em Jerusalém não numa carruagem, não de uma forma muito grandiosa, assim podemos pensar, como acontecia com os reis da terra. Mas quer entrar montado no jumentinho, né? E aí é sinal de humildade, de simplicidade. Sinal de que o reino de Deus é humilde, é simples, e que os que querem seguir Jesus na caminhada do dia a dia, ao seu encontro, a colaboração da realização do reino de Deus no mundo e a entrar com ele na glória eterna e definitiva para onde ele vai, então deve se assemelhar a ele. Mesmo que seja alguém que tenha prestígio no mundo, é chamado a fazer-se pequeno e humilde e a não querer receber elogios daquilo que é o que faz em prol do reino de Deus, das pessoas, porque esse elogio, porque a recompensa vem de Deus. Então vamos dar início à procissão de entrada, começando ou continuando assim nossa celebração,
e de uma forma adaptada, revivendo aquela entrada de Jesus em Jerusalém. Esta celebração quer lembrar justamente isso, né? E vamos, com fé e devoção, vivenciar esta celebração, assimilar o que ela nos propõe, a graça, a palavra de Deus, para que possamos iniciar bem esta semana que nos convida a nos aproximar mais ainda de Jesus e até como que já preparados pelo tempo da quaresma que vivenciamos, onde fomos convidados a nos pautar pela oração, pela esmola e pelo jejum, nos preparando para vivenciar os mistérios destes dias, desta semana que inicia hoje, mais especificamente o mistério da ressurreição. Meus irmãos e minhas irmãs, imitando o povo que aclamou Jesus, comecemos com alegria a nossa procissão.
de Davi. Hosana ao filho de Davi. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana ao filho de Davi. Hosana ao filho de Davi. Rei de Israel, hosana nas alturas. Hosana ao filho de Davi. Deus eterno e todo-poderoso, para dar aos homens um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse homem e morresse na cruz. Concedei-nos aprender o ensinamento da sua paixão e ressuscitar com ele em sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos. Não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas, mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixarei abater o ânimo. Conservarei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? E em de mim todos aqueles que me veem tossem os lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, ele o liberte. E agora o salve, se é verdade que ele o ama. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Cães numerosos me rodeiam furiosos,
e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés, e eu posso contar todos os meus ossos. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Anunciarei o vosso nome a meus irmãos, e no meio da assembleia hei de louvar-vos. Vós que temeis ao Senhor Deus, dá-lhes louvores. Glorificai os descendentes de Jacó e respeitai-o toda a raça de Israel. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Da carta de São Paulo às Filipenses. Jesus Cristo, existindo em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens, encontrando com o aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Assim, em nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e embaixo da terra, e toda língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor. Para a glória de Deus. Palavra dos... Graças a Deus. Salve, ó Cristo obediente, salve o amor onipotente que se entregou na cruz e te recebeu na luz. O Cristo obedeceu até a morte, humilhou-se, obedeceu o bom Jesus. Humilhou-se, obedeceu sereno e se obedeceu. Salve, ó Cristo, obediente.
Salve, amor potente que te entregou a cruz e paixão de nosso Senhor. Faltavam 2 dias para a Páscoa e para a festa dos ázimos. Os sumos sacerdotes e os mestres da lei procuravam um meio de prender Jesus à traição para... Ela que indignados e comentavam. Poderia ser vendido por mais de 300 moedas de prata, que seriam dadas aos pobres. E criticavam fortemente. Deixai-a em sempre. Dizer-lhe derramou digo em qualquer lugar ou parte em que o evangelho for pregado em todo o mundo, será contado o que ela fez como lembrança do seu gesto. Judas Iscariotes, um dos 12, foi ter com os sumos sacerdotes para entregar-lhes Jesus. Eles ficaram muito contentes quando ouviram isso e prometeram dar-lhe dinheiro. Então Judas começou a procurar uma boa oportunidade para entregar Jesus. No primeiro dia dos ázimos, quando se imolava o Cordeiro Pascal, os discípulos disseram a Jesus: Onde queres que façamos os preparativos para comeres a Páscoa? Jesus enviou então 2 dos seus discípulos e lhes disse: Ide à cidade. Um homem carregando um jarro de água virá ao vosso encontro. Segui-o e dizei ao dono da casa em que ele entrar: O mestre manda dizer, onde está a sala em que vou comer a Páscoa com os meus discípulos? Então ele vos mostrará no andar de cima uma grande sala arrumada com almofadas. Ali fareis os preparativos para nós. Os discípulos saíram e foram à cidade. Encontraram tudo como Jesus havia dito e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, Jesus foi com os 12. Enquanto estavam à mesa comendo, Jesus disse: Em verdade vos digo, tristes e perguntaram a Jesus um após outro. Jesus
conforme está escrito. Melhor seria que nunca tivesse nascido. Tu comiam anunciado a Deus, dizendo: eles e todos criança que é derramada. Não beberei Deus. Precederei na Galileia. Pedro, porém, lhe disse: mesmo que todos em verdade, esta noite, antes tu me negarás. E todos ligados a um outro voo rezar. Tiago e João sentir pavor e angústia. Minha alma está. Ficai aqui e vigiai. Jesus foi um pouco mais adiante e, prostrando-se por terra, rezava que, se fosse possível, aquela hora se afastasse dele. Dizia: Abá, afasta de mim este. Não seja feito o que eu quero, mas sim o que tu queres. Voltando, entrou os discípulos dormindo. Então disse a Pedro: Simão, tu estás dormindo? Não pudestes vigiar nem mesmo uma hora? Vigiai e orai, para não cairdes em tentação. Pois o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Jesus afastou-se de novo e rezou, repetindo as mesmas palavras. Voltou outra vez e os encontrou dormindo, porque seus olhos estavam pesados de sono e eles não sabiam o que responder. Ao voltar pela terceira vez, Jesus lhes disse: Agora podeis dormir e descansar. Basta, chegou a hora. Eis que o Filho do Homem é entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos. Aquele que vai me trair já está chegando. E logo, enquanto Jesus ainda falava, chegou Judas, um dos doze, com uma multidão armada de espadas e paus. Vinham da parte dos sumos sacerdotes, dos mestres da lei e dos anciãos do povo. O traidor tinha combinado com eles um sinal, dizendo: É aquele a quem eu beijar. Prendei-o e levai-o com segurança. Judas logo se aproximou de Jesus, dizendo: Mestre. E o beijou. Então lançaram as mãos sobre ele e o prenderam. Mas um dos presentes puxou da espada
e feriu o empregado do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha. Jesus tomou a palavra e disse: Vós saístes com espadas e paus para me prender, como se eu fosse um assaltante. Todos os dias eu estava convosco no templo ensinando, e não me prendestes. Mas isso acontece para que se cumpra as Escrituras. Então todos o abandonaram e fugiram. Um jovem, vestido apenas com um lençol, estava seguindo a Jesus, e eles o prenderam. Mas o jovem largou o lençol e fugiu nu. Então levaram Jesus ao sumo sacerdote, e todos os sumos sacerdotes, os anciãos e os mestres da lei se reuniram. Pedro seguiu Jesus de longe até o interior do pátio do sumo sacerdote. Sentado com os guardas, aquecia-se junto ao fogo. Ora, os sumos sacerdotes e todo o sinédrio procuravam um testemunho contra Jesus para condená-lo à morte, mas não encontravam. Muitos testemunhavam falsamente contra ele. Ele dizendo: feito pelas mãos dos homens, mãos humanas. Te levantou-se no meio dele e interrogou a Jesus. Continuou calado e nada respondeu. Tu és o Messias. O sumo sacerdote interrogou de novo. Sentado, o sumo sacerdote testemunhas. Então, em Jesus, cobrindo-lhe o rosto, o esbofeteavam e diziam: profetiza. Davam-lhe bofetadas. Estava embaixo, no pátio. Chegou uma criada do sumo sacerdote, e quando viu Pedro que se aquecia, olhou bem para ele e disse: tu também estavas com Jesus, o Nazareno. Mas Pedro negou, dizendo: não sei e nem compreendo o que estás dizendo. E foi para fora, para a entrada do pátio. E o galo cantou. A criada viu Pedro e de novo começou a dizer aos que estavam perto: este é um deles. Mas Pedro negou outra vez. Pouco depois, os que estavam junto diziam novamente a Pedro: é claro que tu és um deles, pois és da Galileia. Aí Pedro começou a maldizer e a jurar, dizendo: nem conheço esse homem de quem estás falando. E nesse instante um galo cantou pela segunda vez. Lembrou-se Pedro da palavra que Jesus lhe havia dito: antes que um galo cante duas vezes, três vezes tu me negarás. Caindo em si, ele começou a chorar. Logo pela manhã, os sumos sacerdotes com os anciãos, os mestres da lei e todo o sinédrio reuniram-se e tomaram uma decisão. Levaram Jesus amarrado e o entregaram a Pilatos. E Pilatos o interrogou: tu és o rei dos judeus?
Jesus respondeu: Tu o dizes. E os sumos sacerdotes faziam muitas acusações contra Jesus. Pilatos o interrogou novamente: Nada tens a responder? Vê quantas coisas te acusam. Mas Jesus não respondeu mais nada, de modo que Pilatos ficou admirado. Por ocasião da Páscoa, Pilatos soltava o prisioneiro que eles pedissem. Havia então um preso, chamado Barrabás, entre os bandidos que, numa revolta, tinha cometido um assassinato. A multidão subiu a Pilatos e começou a pedir que ele fizesse como era costume. Pilatos perguntou: Vós quereis que eu solte o rei dos judeus? Ele bem sabia que os sumos sacerdotes haviam entregado Jesus por inveja. Porém, os sumos sacerdotes instigaram a multidão para que Pilatos lhe soltasse Barrabás. Pilatos perguntou de novo: De que quereis então que eu faça que o rei dos judeus? Mas eles tornaram a gritar: Crucifica-o! Pilatos respondeu, perguntou: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Crucifica-o! Pilatos, querendo satisfazer a multidão, soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e o entregou para ser crucificado. Então os soldados o levaram para dentro do palácio, isto é, o pretório, e convocaram toda a tropa. Vestiram Jesus com um manto vermelho, teceram uma coroa de espinhos e a puseram em sua cabeça. E começaram a saudá-lo: Salve, Rei dos Judeus! Batiam-lhe na cabeça com uma vara, cuspiam nele e, dobrando os joelhos, prostravam-se diante dele. Depois de zombarem de Jesus, tiraram-lhe o manto vermelho, vestiram-lhe e o levaram para fora. Alexandre e de Rufo, que voltava do campo, a carregar a cruz. Levaram Jesus para o lugar chamado Gólgota, que quer dizer Calvário. Deram-lhe vinho misturado com mirra, mas eles ficaram tirando a sorte que ia a cada um. Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram, e ali estava uma inscrição com o motivo de sua condenação: O Rei dos Judeus. Com Jesus, um à direita, os que por ali passavam o insultavam. Mesmo descendo da cruz, salvou a agora da cruz. Com ele também o insultaram. Ao meio-dia, houve escuridão sobre toda a terra até a Eloi, Eloi. Por que me abandona? Disseram: Veja, dias
Pegou uma esponja envinada, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu de beber, dizendo: Deixai, vamos ver se Elias vem tirá-lo da cruz. Jesus deu um forte grito. Nesse momento, a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo em duas partes. Quando o oficial do exército, que estava bem em frente dele, viu como Jesus havia expirado, disse: Na verdade, este homem era o Filho de Deus. Estavam ali também algumas mulheres que olhavam de longe. Entre elas, Maria Madalena, Maria, mãe de Tiago Menor e de José, e Salomé. Elas haviam acompanhado e servido a Jesus. Caíra à tarde. Membro respeitável do conselho, a Pilatos e pediu. Se Jesus tinha morrido, havia. Um lençol de linho depois colocou Maria Madalena e Maria palavra da sal. Queridos internautas, Domingo de Ramos, assim dando Semana Santa deste ano, mesmal. Especialmente da semana, a última enquanto esteve neste mundo, caminhar acompanhando os seus passos durante esta semana para Jesus como o que, sendo Deus, vem ao nosso encontro. E o da Virgem Maria,
vida de Jesus, na sua lei, a vontade de Deus, o Pai. E a vontade do Pai era que todos procurou libertar. Era uma característica da missão de Jesus e do reino de Deus. Servir a todos vai ser consumado na experiência da morte. E aí podemos nos interrogar. Por quê? Alguém que veio, enviado de Deus, fez tanto bem, em nenhum momento fez o mal, interpretado, sua vida terrena teve uma consequência tão trágica. Se formos olhar para a morte de Jesus, todo o seu sofrimento neste mundo, com os olhos unicamente humanos, nós vamos de fato identificar a consumação da sua missão e sua morte como uma derrota. Mas o cristão é chamado a olhar para este acontecimento da vida de Jesus com os olhos da fé. E os olhos da fé nos diz que a morte de Jesus e todo o seu sofrimento não constitui uma derrota, mas ele é vitorioso, torna-se vitorioso. Toda essa realidade que enfrenta, não enfrenta como um escravo, porque ele é livre. Ele procura cumprir a vontade do Pai na consciência e na liberdade. Toda a sua missão é desenvolvida com liberdade e com consciência. E as leituras, a leitura do Evangelho que nós escutamos, nos mostra justamente que Jesus, com suas palavras, sabia que se aproximava a sua hora. E por isso fica profundamente angustiado. Reza, pede a companhia dos discípulos diante da angústia. Aí nós então percebemos que ele se angustia, mas não desiste. Né? Ele sabia da morte que estava para chegar, do seu fim. Mas sabia que tinha que ser assim. E ele mesmo afirma que tudo isso que está para acontecer era justamente para se cumprir as Escrituras, ou tudo o que estava acontecendo. Então, o interrogatório, a prisão, a morte, causa também o pecado humano, servo sofredor, morrer e reparar o pecado humano de forma livre. Então a sua morte, o seu sofrimento não é característica de um derrotado, de um escravo. São características, são ações de um filho de Deus, o filho de Deus, que livremente assume a vontade do Pai, se solidarizando com a humanidade pecadora. E neste processo Jesus sofre as injustiças relatadas nas Escrituras, nos Evangelhos. Toda esta condição de Jesus como servo de Javé, como esse servo sofredor, que passou por toda essa realidade
a qual nós escutamos na narração da paixão, né, estava predito ou profetizado, apesar de não ser uma profecia, na primeira leitura que nós escutamos do profeta Isaías, que é o canto do servo de Javé, a terceira parte. Olha que o profeta Isaías viveu muito tempo antes da vinda de Jesus ao mundo, né? Muito tempo antes, muitos anos, cerca de 1000 anos, viveu a sua missão, né? E estas palavras que ele nos apresenta como as palavras, as atitudes, o jeito de ser do canto do servo de Javé, com as características que escutamos, são aproveitadas e pelos primeiros cristãos atribuídas à pessoa de Jesus. A leitura fala de um servo de Javé, que é um servo anônimo, não define o nome, que vem para realizar, estabelecer no mundo a justiça, né? E que para estabelecer essa justiça tem que sofrer muito, mas conserva o seu rosto impassível diante desse sofrimento, né? É aquele que encara esse sofrimento e que cumpre aquilo que é estabelecido em relação à sua missão. Cumpre. Então, os primeiros cristãos atribuem esta figura do servo a Jesus quando vê o acontecimento da paixão de Jesus, como nós vimos no relato do Evangelho que escutamos. Tudo que Jesus passou, experimentou, sofreu, como nos relata o Evangelho escutado, coincide com a Javé, né? Então ele assume esta condição de servo. Servo, no linguajar bem antigo, significava como que escravo, né? Nós vimos Maria no seu sim ao anjo dizer: eis aqui a serva do Senhor, mas numa tradição mais original significava escrava, mas não nesse sentido vulgar que nós conhecemos, mas para dizer que estava totalmente a serviço daquele que o chamava. Assim nós olhamos para Jesus como esse servo sofredor que se submete à vontade do Pai sem medir as consequências. Ele tinha se feito humano e, como humano, sentiu as dores diante do sofrimento, né? Sentiu a angústia, como nos relata o Evangelho. Chegou a dizer: Pai, se é possível, afasta de mim este cálice, todavia não se faça a minha, mas a tua vontade. Podemos pensar que diante desses sentimentos de Cristo e disso que ele expressa nessa condição de sofrimento, possa se expressar o Jesus humano. Que se faz humano marginalizado, mas assumindo a condição de humana, Jesus não deixa de ser divino, de vir de Deus e de encontrar no próprio Deus a força de que precisava para suportar os sofrimentos da sua missão, né? O Pai o encoraja. Diante deste interrogatório e diante da cruz, dos zombamentos que nós escutamos que foram feitos ao Senhor, nós ficamos meio que pasmados, vendo que tudo isso era fruto
de injustiça, de maldade, e como é afirmado por Pilatos, fruto da inveja, né? Jesus não tinha feito nenhum mal, né? Por isso que num dado momento ele questiona: fiz muitos bens, fiz muito bem, muitas coisas, realizei muitas coisas boas, muitas obras boas, por quais delas querem me apedrejar? No momento aparece isso. Isso nos mostra que Jesus, diante de todo esse sofrimento para cumprir a vontade do Pai, toda a sua submissão a essa realidade, não o identifica como alguém que compactua com a injustiça. É uma forma de questionar a injustiça a qual ele está sendo submetido por aqueles. Questiona, mesmo sabendo, como ele afirma, que tudo isso acontece para que se cumpra as Escrituras. E nesse processo nós vemos a maldade humana, né? Como os contra-testemunhos, os falsos testemunhos dados contra ele. Como por duas vezes o evangelho que escutamos, a narração da paixão, nos afirmou. Por duas vezes, né? Deram contra falsos testemunhos contra ele. Pilatos era aquele que tinha o poder nas mãos de libertá-lo, mas era um político, era um rei político. Jesus veio como o rei de Israel, mas como um rei do céu, que tem como característica a humildade, a simplicidade, a pequenez, a obediência, a seriedade, a retidão, né? Enquanto que Pilatos quer satisfazer a vontade do povo, é um rei político, quer aparecer bem na fita, como diz o ditado, né? Apesar de saber que Jesus estava sendo injustiçado, de que tudo aquilo tenha como motivação a inveja dos sumos sacerdotes, dos mestres da lei, ele coloca o destino de Jesus nas mãos deles, daqueles que o acusavam. Quando interroga: quereis que eu solte o rei dos judeus? Não somente por uma vez, mas coloca o destino de Jesus nas mãos dos injustos, nas mãos dos seus acusadores, e o leva à cruz. O leva o açoite, os açoites, a carregar a sua própria cruz, ajudado por Simão, e nela ser crucificado. Vendo esta realidade, nós podemos pensar que somente um Deus que se faz homem sem perder a sua condição divina poderia suportar tal realidade, tal sofrimento. Porque na realidade humana, diante da injustiça, quando nos sentimos injustiçados, a nossa vontade primeira é a vingança, né? E essa é a lógica do mundo. É uma lógica, a lógica daqueles que entregaram Jesus, que o condenaram à morte. Mas com toda a sua obediência, toda a sua dessa realidade, o Senhor nos ensina que se queremos viver uma verdadeira igreja, como verdadeiros cristãos, colaborando na construção do seu reino, é preciso assumir o seu jeito de ser. Esse jeito manso, humilde, vontade do Pai, de Deus, né? Mas não sendo tolos, né? Não compactuando com as injustiças, questionando as injustiças e lutando para que elas deixem de existir, né?
O verdadeiro cristão assim age e se configura ao Cristo e sabe que na sua caminhada terrena, assim como ele, para ser de fato colaborador na construção deste reino que o Rei Jesus vem instaurar, assim como ele, passa pelos sofrimentos, passa pela perseguição, né? Passa pelas crucifixões da vida que aparecem, né? Esta morte de Jesus na cruz não é algo que está perdido num tempo longínquo, mas se hoje não tem inocentes, pessoas vítimas da inveja, da maldade humana, que são crucificados de fato numa cruz, são crucificados pela injustiça, são crucificados pela indiferença, são crucificados pela falta de solidariedade, pela falta de amor, pela maldade humana que está aí. Isso nos lembra os países que têm, por exemplo, a pena de morte. Mesmo que essa pena de morte seja para alguém que cometeu um pecado, que cometeu uma falta, que segundo a lei deles, por conta desta falta, tem que morrer. Jesus não compactua com essa realidade. E a sua morte na cruz acontece também para libertar a estes. Os cristãos não podem colocar na condição de julgadores daqueles que assim vivem, mas, assemelhando o jeito de ser de Jesus, devem procurar testemunhar e vivenciar as virtudes cristãs num caminho de retidão, num caminho de doação. A entrega de Jesus nos mostra que a alegria, a verdadeira alegria, deve consistir na capacidade de se consumir, né? Que realizar o reino de Deus, que ele instaurou e deixou para ser continuado pelo seu povo, passa pela capacidade de, como ele, se doar, se consumir por esse reino. E buscar a cada dia nele a força, a coragem de que se precisa para que, fortalecido, possa caminhar enfrentando os desafios daquela missão que ele nos confia. E só assim nós vamos fazendo acontecer este reino de Deus, instaurado pelo o Rei Jesus, não compreendido, mas injustiçado. Lá no alto da sua cruz estava o motivo da sua crucifixão. Se fez o rei dos judeus. O Evangelho cita blasfêmia por ter dito que destruiria se o templo fosse destruído, em 3 dias ele o reconstruiria. Mas ele não falava do templo de pedra, da casa, mas do seu corpo. Justamente da experiência que ele vivencia na Sexta-feira Santa. O templo do seu corpo é destruído, humanamente falando, porque experimenta a morte. Mas vai ser reconstruído em 3 dias. No 3º dia, vai vencer essa realidade da morte, né? E aí se afirma, de fato, a dimensão de Rei de Jesus, que já começa a se afirmar no momento da crucifixão, né? Quando o soldado que guardava o seu corpo estava de frente e o vê expirar, afirma: verdadeiramente este homem era filho de Deus. Talvez este tenha se convertido e tenha ganhado a salvação ao reconhecer que ali era Jesus. Já era, de certa forma, tarde, estava morto, né?
estava morto, mas reconheceu. Na caminhada nós somos chamados a reconhecer Jesus que se apresenta a nós, sempre com a lembrança de que ele morreu, mas foi vencedor da morte, para que também nós possamos viver. E diante dos obstáculos que aparecem na caminhada, nunca queremos desistir, abandonar ou nos colocar na condição de traidores, como acontece com Jesus, né? Com Pedro. Nós vemos que no momento que Jesus é preso, todos o abandonam. Pedro fica de longe. E quando é interrogado por 3 vezes, também por 3 vezes nega que não era um deles. Não era. Jesus havia predito, quando ele disse que permaneceria com ele até o fim, mesmo que tivesse que morrer com ele. E quando nega 3 vezes, o galo canta, né? Pedro reconheceu, né? Se lembrou, né? Que Jesus havia afirmado que ele o negaria. E Pedro chorou amargamente. Chorou a ingratidão com a qual agiu ao negar, né? Mas Pedro tinha sido escolhido por Jesus para uma missão, e apesar da sua fraqueza, ele não desiste, né? Aparece a figura de Judas, o traidor, né? Pedro é o negador, o que nega 3 vezes. Judas é o traidor. Aparece a figura de Judas, que o trai. Isso nos lembra que, na caminhada, aqueles que seguem Jesus arrisca, às vezes também contam com a traição. Contam com aqueles que faltam com a verdade, que negam certas realidades, que às vezes leva ao sofrimento e à dor. Encontramos um jovem enrolado apenas num lençol, que quando é identificado com aqueles que estavam com Jesus, foge nu e deixa o lençol com eles. É o tipo do discípulo que na hora do pega, né, como diz o ditado, foge, abandona. Daqueles que às vezes até está na caminhada, faz uma coisa aqui, outra ali, outra acolá, mas na hora do pega, da exigência, de ter que dar a prova, aí foge, se acovarda, né? O exemplo de Jesus quer ensinar para todos nós que devemos seguir o seu jeito de ser, não as más atitudes que teve Pedro ao negar, não de na convivência da caminhada no meio agirmos na condição de traidores. Quantas vezes não encontramos alguém choroso, decepcionado, porque se sentiu traído pelo melhor amigo, né? Não assumirmos a condição desse jovem que foge, mas assumirmos o jeito de ser de Jesus. É um desafio, né? É um desafio muito grande para nós. Toda essa realidade nos faz nos abismarmos, então, com a condição do Filho de Deus feito homem entre nós. Um Deus que se faz homem no meio dos homens para salvar os homens, assumindo esta condição de servo e assumindo a realidade da morte, né? Então tudo isso nos fala de coragem, de uma realidade grandiosa, de um amor muito grande que se expressa em relação à humanidade por meio do Deus que é Pai, né? Se expressa do Deus que é Pai
na vida por meio do Deus que é filho, em meio aos filhos que são filhos do Pai, tornados filhos do Pai no Filho de Deus que é Jesus. Somos nós, somos todos os batizados. Que o jeito de ser de Jesus, obediente ao Pai, que as boas atitudes realizadas por aqueles que o seguiram, as boas obras, nos encante, nos faça caminhar, vivenciar a realidade, os mistérios desta semana, olhando para Jesus de fato como o centro de nossas vidas, como a razão da nossa existência. Nos leve, né, que esta vivência durante esta semana nos leve a nos entusiasmar na caminhada de fé, na caminhada cristã, no sentido de estarmos fortalecidos, encorajados, para nunca dizermos não, para nunca desistirmos, para nunca abandonarmos o lençol. Qual o lençol que às vezes abandonamos? Desistindo ou correndo com medo da missão. Mas para querermos fazer a diferença em meio a um mundo que vai na contramão do testemunho de Cristo, né? Nós vivemos num mundo marcado por uma realidade totalmente contrária à realidade que Jesus encarou e que o seu reino no mundo deve encarar, né? Porque a lógica mundana manda seguir não o caminho do sofrimento, mas seguir o caminho das honras humanas, das conquistas humanas, das vanglórias humanas, né? Jesus nos ensina a buscar o reino de Deus, o reino da simplicidade, do amor, que compreendendo, aquele que compreende a lógica desse reino, de fato vai perceber que a alegria da vida cristã não consiste em querer construir a vida em torno das realidades terrenas, mas em torno das realidades do céu, do reino de Deus. Construir a vida caminhando neste mundo, sabendo que a vida aqui passa como a de Jesus terrena passou. E que mesmo que sejamos totalmente bons, que façamos totalmente o bem, vamos morrer, mas que a morte não será o fim, porque vamos com ele ressurgir e nos tornarmos vitoriosos. Porém, hoje nós somos contemplados, convidados a contemplar esse mistério da morte, Cristo que morre. O Evangelho nos mostra Jesus morrendo, né? Como também na sexta-feira, contemplar o sofrimento, né? Sabendo que nós sofremos e morremos, mas que também com Cristo somos vitoriosos. Que Ele nos dê a força e a coragem de que precisamos para lutar contra tudo aquilo que vai contra a nossa missão no mundo, a nossa condição de cristãos, a missão que Ele pede de nós, para que este reino que Ele veio instaurar possa continuar acontecendo. Que sejamos capazes de fazer este reino acontecer e dar tudo de nós, enfrentando os obstáculos, os sofrimentos, as perseguições. Tenhamos a coragem de caminhar. A realidade que estamos vivenciando no tempo presente da pandemia, que faz morrer tantas pessoas, pode parecer como que uma perseguição. Nós nos fechamos, temos medo, sentimos pavor, porque é como que vemos a morte se aproximar. Aquilo que Jesus sentiu lá, perto da experiência da morte, né? Nós sentimos, porque como humanos estamos a pensar, será que a morte está a se aproximar? Mas é uma realidade que nós estamos inseridos nela, assim como tantas outras. E diante disso, não podemos desanimar nem perder a fé, mas permanecermos fiéis, esperançosos naquele que nos chama
a vida e a vida plena. E assim vivendo, encaramos a realidade. E se a realidade nos fizer vítima dela, assim tem que ser. E se isso acontece na fidelidade ao Senhor, não, com certeza vamos contar também com a vitória que experimentou Jesus. E Ele nos ajuda então nesta caminhada e na vivência de tudo isso que Ele nos pede a seu exemplo. Creio em Deus Pai, em Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos, irmãs e irmãos, celebrando o mistério da entrada do Senhor em Jerusalém e sua paixão, apresentemos nossas preces e digamos todos: salvai, Senhor, o vosso povo. Salvai, Senhor, o vosso povo. Que as celebrações desta Semana Santa nos ajudem, ó Deus, como igreja reunida no amor, a crescer na fé, na esperança e na gratuita caridade, nós vos pedimos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Que abraçando a cruz do Cristo, servo sofredor, aprendamos o caminho da inteira obediência a vós. Nos pedimos. Salvai-nos, Senhor, o vosso povo. Que esta campanha da fraternidade ecumênica frutifique em ações de unidade e compaixão na edificação de uma sociedade norteada pela paz. Nós vos pedimos. Salvai, Senhor, o vosso povo. Concluindo nossas preces, rezemos a oração da campanha da Fraternidade Ecumênica 2021. Como está aí na liturgia, vamos rezar juntos. Página 120. Deus da vida, da justiça e do amor, nós te bendizemos pelo dom da fraternidade, deles a graça de viver na diversidade. Através desta campanha da fraternidade ecumênica, ajudai-nos a testemunhar a beleza do diálogo como compromisso de amor, criando pontes que unem em vez de muros, que separam e geram indiferença e ódio. Torna-nos pessoas sensíveis e disponíveis para servir a toda a humanidade, a fim de que possamos testemunhar o teu amor redentor e partilhar suas dores e angústias, suas alegrias e esperanças, caminhando pelas veredas da amorosidade. Por Jesus Cristo, nossa paz, no Espírito Santo, sopro restaurador da vida. Amém. Estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida.
Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. O servo do Senhor fez sua nossa dor. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. De Adão a triste sorte, ao Cristo trouxe a morte. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Eis o Cordeiro mudo, vazio está de tudo. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Amou a humilhação, por ela redenção. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida. Ao Filho e a Ti, Senhora, chegada é a hora. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Ao Filho e a Ti, Senhora, chegada é a hora. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. A espada te feria, pois mãe tu és Maria. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. O sangue no suplício selou o sacrifício. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Por força desta chaga, a vida é transformada. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Transfigurou-se a cruz, é um símbolo de luz. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Ó morte, estás vencida pelo Senhor da vida, pelo Senhor da vida. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pela paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, sejamos reconciliados convosco, de modo que, ajudados pela Vossa misericórdia, alcancemos pelo sacrifício do Vosso Filho o perdão que não merecemos por nossas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Inocente, Jesus Cristo, sofrei pelos pecadores. Santíssimo, quis ser condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados e sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele, os anjos cantam vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor Deus do universo. Santo, santo, santo Senhor Deus do universo. O céu e a terra estão cheios de vossa glória. O céu e a terra estão cheios de vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem, bendito que vem, bendito que vem em nome do Senhor. Bendito que vem, bendito que vem, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo, e reuni o vosso povo. Por isso nós vos pedimos, nós vos suplicamos, santifiqueis pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne o sangue de Jesus Cristo celebrar este mistério. Nossa oferenda, ó Senhor, nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, Pai-nos, vós que libertastes a cruz, agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo, e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Francisco, todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda, uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Gilberto, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, ó Pai da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos, ó Pai dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória, saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. O Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu passei fazendo bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença junto a todo sofredor. Onde sofre o teu irmão, eu estou sofrendo nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Olhando tua paixão, me vejo tanto que só há constrangimento por não saber de ti. Num dia juro amor, gritando hosana ao rei. Num outro te ofendo, gritando matem-no. E veio pra servir e não pra ser servido. Lavou-me os meus pés, ensinando-me a amar. Eu disse sim, darei minha vida por ti. Mas quando me perguntam, digo nem sei quem é. Chaga de Jesus, vem ferir meu coração tão duro. Ó chama de amor, vem aquecer meu coração. Chaga de Jesus, vem ferir meu coração tão duro. Ó chama de amor, vem aquecer meu coração tão frio. Sensível, indeciso.
coração. Toma-me pra ti, roubador de coração. Toma-me pra ti. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós vos pedimos, ó Deus, como pela morte do vosso Filho nos destes esperar o que cremos, dai-nos pela sua ressurreição alcançar o que buscamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então nós estamos assim para concluir esta celebração, Domingo de Ramos, que nos faz adentrar na Semana Santa. Hoje somos chamados, hoje esses dias, caminhar com Jesus Rei, que sendo Rei sofre a paixão na perseverança e no amor. Somos convidados, mesmo dentro das limitações que nos são impostas, a esta semana, vivenciarmos bem os mistérios da nossa fé, e isso encarando a Semana Santa não como um feriado, mas como uma semana que de fato é santa, especialmente os dias que nós costumamos dizer maiores, a quinta, a sexta, o sábado, o domingo, né? Então, vivenciá-los não como um feriado, mas como uma semana que é santa e que nos chama a aperfeiçoar a nossa santidade, justamente olhando para a santidade de Cristo. Amanhã teremos a missa às 18h30. De costume, a gente tem a missa celebrada com a presença dos idosos, dos enfermos, e ministrávamos a unção dos enfermos. Isso não é amanhã, mas iremos rezar na intenção dos enfermos, dos idosos, né? Na terça-feira nós celebraremos também no mesmo horário, às 18h30, a Santa Missa. Neste dia rezaremos na intenção de todas as famílias da nossa comunidade, especialmente, né? Todos que rezarem conosco, né? Na quarta-feira, costumeiramente fazíamos a procissão do encontro, mas esse ano não é possível ter aquela procissão com as pessoas andando, como já o ano passado não teve, né? Mas teremos aquele momento em que a imagem de Jesus sai de um lugar, vai sair uma imagem lá do conjunto Chico Dió, outra imagem vai sair lá do conjunto Pôr do Sol, a imagem de Jesus e de Maria, para se encontrarem aqui no coração de Jesus e virem para a igreja. E aqui a gente faz a meditação das palavras, né? Vamos fazer aqui na igreja mesmo, um momento que pode ser transmitido, já que na rua as pessoas não podem participar. Então aqui na igreja as pessoas podem participar virtualmente, né? Acompanhar estes momentos. Na sexta, a celebração da paixão às 15 horas e às 19 horas, o Cristo que vai
passar o dia num determinado lugar da cidade, Cristo crucificado, vai vir num carro em procissão para a igreja, aliás, em peregrinação, né, só no carro, sem pessoas. E chegando aqui, a gente reza a via sacra na igreja e depois faz a unção do corpo, como é costume aqui. No sábado, às 19 horas, teremos a vigília, né? Como de costume. Esse horário está sendo divulgado aí nos grupos, como também no próprio Facebook da paróquia, por meio de um cartaz virtual, né? Foi feito. Então lá se pode observar melhor estes os detalhes de cada dia e poder acompanhar, né? Convidamos as pessoas que estão em casa a fazer da sua casa, de fato, aquilo que ela é chamada é, uma casa doméstica, uma igreja doméstica, né? Neste dia de hoje, colocando um ramo, talvez isso não tenha sido possível para alguns, mas se não foi possível hoje, né, nós temos ramos bento aqui, que durante a semana pode ser pego, e as pessoas, como têm este costume, poder usarem na sua casa. Nos momentos em que as imagens forem passar, você bota uma enfeite lá, uma janela da sua casa, bota uma vela, né? E para ver, de dentro de casa mesmo, da janela ou da porta, ver o Senhor ou a mãe dele passar no dia, né? E procurar cada dia, no seio da família, viver a realidade daquele dia, a espiritualidade daquele dia. A espiritualidade da Semana Santa, mas cada dia tem uma característica maior, né? Então, vivenciar no seio da família, rezando, acompanhando estes momentos celebrativos virtualmente. E assim, com certeza, todos poderão experimentar da graça de Deus, que quer se manifestar em nossas vidas durante estes dias, as celebrações desta semana. Ok? Vamos pedir a bênção de Deus. Eu queria também fazer um agradecimento a todos que participaram conosco virtualmente pelo Facebook da paróquia, pelo YouTube, os internautas, os fiéis daqui da paróquia, como também outras pessoas em outros lugares. Nossa gratidão pela companhia. Agradecer à equipe celebrativa que está aqui presente e a todos que durante este dia se empenharam para arrumar bem o ambiente, o espaço celebrativo, aos que foram pegar as palhas para serem bentas, os ramos, ao Márcio, nossa gratidão. A toda a equipe celebrativa, a equipe de liturgia, agradeço ao Felipe que hoje com o Elton lavou todos os objetos, né? Os objetos usados na liturgia, como os catiçais, as âmbulas, os cálices, tudo foram lavados, foram preparados para estas celebrações destes dias, de hoje e da semana. Então, nossa gratidão a todos pelo empenho em contribuir para bem celebrarmos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. O Pai de misericórdia que vos deu um exemplo de amor na paixão do seu Filho, vos conceda pela vossa dedicação a Deus e ao próximo a sua graça e sua bênção. O Cristo, cuja morte vos libertou da morte eterna, vos conceda
conceda-vos receber o dom da vida. Amém. Tendo seguido a lição de humildade deixada pelo Cristo, participeis igualmente de sua ressurreição. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, e de em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Meu Jesus tão humilhado pelo mundo desprezado, hoje eu quero lhe dizer que eu te amo. Meu Jesus tão humilhado pelo mundo desprezado, hoje eu quero lhe dizer que eu te amo. Meu chamado é pra te amar e amado te tornar. Meu chamado é pra te amar.